It's going down, going down, going down to murder. You had a moment.
Larissa, Caroline, Carla. Vocês que estão aí, cadê os outros? Vamos lá, galera!
Quem mais? Mais algum? Nós vamos soltar a música, galera. Ah, gente, vai brincar. Vai. A gente vai botar o show da Poderosa do Mico. Quer ir lá, vamos lá? Ah, tá bom. Olha só. Quem... Peraí, agora deixa eu ver o nome dos dois que estão aí. É o Cadu e o João Pedro. Parabéns, João Pedro e Cadu, por estarem representando os homens. E agora, solta o som, DJ. Vamos!
E vai todo mundo só bater uma salva de palmas para o Rômulo. Então, lá no fundo, eu gostaria de dizer 1, 2, 3.